Bom, galera, chegamos aqui de novo. A gente não falou, mas a gente está em Caron Beach novamente. Voltamos para Caron Beach. A gente amou essa praia, a gente amou esse local aqui. A gente está do lado do hotel que a gente estava, o Access, né? O Access Resort. Se você não viu o vídeo de lá, clica aqui. Tá na nossa playlist aqui da viagem para Tailândia. E, cara, a gente está no hotel chamado Punaka. Eu vou deixar aqui embaixo o nome. Não é Punaka, é Punaka. Que buraca, o quê? É Punaka. Olha essa água, amor. Olha a embalagem. Nossa, essa é embalagem linda. Nossa, essa eu vou levar embora. Que essa embalagem é bonita, olha. Olha que legal. Deixaram uns copinhos aqui, o menu. Aí tem ali uma chaleira para esquentar uma água, fazer um cafezinho, um chá. Pessoal, vamos dar um giro aqui pelo hotel para vocês verem, né, o que tem. A gente também não conhece nada aqui ainda, a gente tá indo dar uma volta. Acho que tem que subir essa escada, né, amor? Para ir lá para a piscina? Aqui embaixo, restaurant, lobby, quarto, bar. Vamos lá, vamos subir, que a gente só gosta de subir. A gente tá no meio de uma montanha, né, até esqueci de falar isso. O hotel é bem aqui em cima da montanha, no alto do cume. E sobe mais escada. Nossa, amor, quanta escada. Você tá brincando? Vai. Eu sei, câmera, você vai. Não, tá maluco, olha isso. Vai você, vai lá, vai lá, vai. Vai lá você ver, vai você filmar. Ah, pessoal, aqui é a academia Fitness Zone. Fitness, uma coisa que eu não consigo ser, infelizmente. Mas olha que legal, tem uns aparelhinhos até que bacana, hein? Vamos entrar pra dar uma olhada? Olha, amor, mais aguinha bonitinha. Toalha, se você quiser, né? Depois de ficar suado. Caramba, olha que legal esse aparelho. Aqui tem alguns comunicados aqui. Eu acho que aí você tem que deixar seu nome, né? Que você entrou e tudo mais. Galera, eu não manjo nada. Nada disso. Eu realmente não sou um cara fitness. Acho legal quem é. Ela era uma pessoa fitness até me conhecer. Então, até me conhecer. Cara, esteirinha eu gosto de fazer. Esteira e bicicleta eu acho válido, mas ficar puxando ferro assim, sinto muito, não consigo. Nós ali, espelhão, tem bastante espelhão aqui, hein? Se ficar fazendo foto no Instagram. Olha que legal. Ah, é, parece de condomínio, né? Parece aquelas academias de condomínio. De condomínio, nossa, que saudade. Ó. E aí, ó. E aí, Cariane? Cariane, dá uma atenção aqui. Galera, olha essa piscina aqui, incrível. Olha que incrível. É o que eu falei, ela é infinita. É aquelas piscinas infinitas, ela não tem borda. Então você consegue ver todo, ó, todo viewpoint ali, ó, pro mar. Olha que delícia. Galera, olha que legal essa piscina. Ela tem um bancão aqui, você viu? É, para você sentar. E você faz massagem. Você liga a massagem aqui. Eu não sei se tá funcionando, não. Não. Ele vai ligar. Ah, tem horário para ligar? Horário para ligar, eu acho. Ah, legal. Mas olha que linda essa piscina, gente. Aí tem um barzinho ali. Tem um barzinho. Ó, tem as cadeiras pra sentar ali também. Se você quiser sentar ali na piscina pra tomar seu drink. Cada hotel tem um negócio diferente. Então, aqui, surpreende a gente, né? Porque você fala, caramba, o cara pensou nesses detalhes, né? Essa piscina sem borda, infinita, foi sensacional. Muito bem feita. Galera, olha aquela sala de massagem ali também. Eu vou tentar gravar pra vocês. Tem uma sala de massagem ali no meio, tá vendo? E ela é toda envidraçada, aberta, pra quê? Pra você também ter essa vista. Então tudo você vai ter essa vista do mar e a vista aqui, né, dessa natureza maravilhosa. Sabrina, tá nervosa? Mais ou menos. Eu já tenho, né? Tatuagem, já fiz antes. Mas é que tá, você fez tatuagem ocidental, que é com maquininha, né? Nutella. Essa tatuagem aqui, ela é lenta, parece que dói. É, falando que é de bambu, então vamos ver. Vamos ver. Mas ele já mostrou esses agulhos para a gente. Ah, a gente já conferiu tudo bonitinho. Mesmo tamanho e pequenininha pra. É a mesma agulha que você coloca na maquininha no ocidente, só que aqui ele faz na mão mesmo com o bambu. Ele coloca na ponta do bambu e vai furando, né? Ponto por ponto, linha por linha.
É bem, bem calmo, né? Um processo bem... Você que coloca eu como aquela ratinha para testar primeiro. É de laboratório, é. Se você não sentir muita dor, eu faço. Tô brincando, eu não vou fazer, não. Bom, Sabrina já fez o decalque dela aqui. Bom, você explicou, você já explicou, né, os significados, né? Se você trabalha muito e você ganha dinheiro, e depois com dinheiro você se sente mais feliz, e você se sente mais... ou mais feliz, você ainda ganha mais sorte. Cara, ou mais trabalho e mais sorte. É isso aí, cada linha dessa tem um significado. E ele falou que essa tatuagem vai demorar quantas horas pra ficar pronta? Falando que 2 horas. 2 horas, hein? Ixi. É, mas acho que tem uma pausa, né? Ele vai dar uma pausa durante o processo. É, porque senão ninguém aguenta, né? Porque é bem maçante essa. É realmente cada agulhada que ele der. Vou mostrar o processo que ele estiver fazendo. É ponto por ponto. E assim vai. Tá preparada? Estou. Você tá preparado? Eu tô preparado pra gravar, né? Já tô aqui blogueirando. O Ben, ele explicou pra gente o processo. A gente tava achando que realmente era com bambu, né? Só que antigamente era feito com bambu mesmo, a varetinha de bambu, como se fosse um hashi grandão. Só que hoje em dia não é feito mais por conta de higiene, então ele está usando aço cirúrgico. O processo é igual, né? É bem manual, ele vai fazendo ponto por ponto, só que agora não é uma vareta de bambu, é um aço cirúrgico mesmo, ó. Que é essa vareta aqui, ó, tá vendo? Ó? Ele já preparou, ele já colocou a agulha, certo? Certinho. Sabrina vai deitar agora e vamos que vamos. Vamos que vamos. É o processo sendo feito. É muito delicado, exige muita prática mesmo. Olha que legal. Vai fazendo ponto a ponto. Muita dor, muito sofrimento. Teve uma pausa aqui, né? Tá quase desmaiando. Tá quase desmaiando, mas olha que legal. Nossa, ficando bem legal. Caramba, o traço é muito fininho, cara. Bem da hora, bem legal. Eu achei da bem, hora? Bem bonito. E é isso, parar um pouquinho, né? É um pouquinho do esse, Tati. Na verdade, porque esse pé não tinha aqui na embaixo, é mais sensível, braço, é mais sensível. Acima, não. Acima, parece tipo aquela formiguinha, tipo... Tá picando. É, picando. Quem quiser conhecer esse estúdio aqui, eu vou deixar o endereço aqui embaixo, o nome. Ele se chama Gipsy. Gipsy, na verdade, ele tava contando que era o gatinho dele, ó. Esse gatinho branco que morreu, chamava Gipsy, e acabou ganhando, né, o nome do estúdio aqui. Sabrina, ó, vai ficar lá, ó, no portfólio do Instagram, certo? E é isso, pessoal. Esse foi mais um vídeo aqui. Se você curtiu, deixa um like aqui pra gente, deixa um comentário. Se você tem curiosidade sobre esse processo de tatuagem também, ou tem alguma curiosidade. Uma coisa que eu queria saber. Diferente. Aqui, perceber aqui é um processo diferente. É muito diferente. Eu nunca tinha visto assim, eu já tinha visto na TV, mas eu nunca tinha presenciado esse processo. Galera, se tem esse tipo de tatuagem aí no Brasil, por favor, deixa aqui no comentário o estúdio que tem, porque eu fiquei muito curioso. Quando eu voltar pro Brasil, eu quero ver se eu faço. Não fiz tatuagem aqui, porque não vai dar tempo, mas eu quero muito fazer. E é isso, pessoal. Se vocês gostaram, deixa o like, deixa o comentário. Para esse vídeo é só, certo? Até a próxima. Até a próxima. Beijo, falou.